A Polícia Rodoviária Federal iniciou à meia-noite de hoje, com duração até domingo, a Operação Finados nas rodovias federais de todo o país. Em Mato Grosso, a PRF vai priorizar as ações preventivas para a redução de acidentes relacionados ao excesso de velocidade, dirigir sob efeito de álcool e as ultrapassagens proibidas. A Polícia Rodoviária Federal iniciou mais uma operação com o fulcro de levar a segurança à rodovia, reforçar a fiscalização, o policiamento. Muito importante falar também da questão da bebida alcoólica, que bebida alcoólica e direção é uma receita cujo produto final sempre é tragédias, acidentes, mortes, enfim, tristezas para a família das pessoas. Então, o cidadão que for utilizar aí o seu veículo para aproveitar o feriado, para ir para a chácara, para a fazenda, é que faça de maneira prudente e que não seja negligente com a segurança e com as regras de trânsito. O chefe da 6ª Delegacia da PRF em Sorriso explica ainda que, diferente das outras operações, desta vez não haverá restrição de veículos de grande porte. Por isso, é necessário redobrar a atenção. Uma das características desse feriado prolongado, né, assim podemos chamar, é que não haverá restrições. Então, um cidadão aí que está planejando fazer a sua viagem com bitrem, rodotrem, caminhão cegonha, caminhão prancha, não vai ter nenhuma restrição ao tráfego, a não ser aquelas que já são previstas na sua AET. As pessoas que vão viajar, que vão pegar a estrada para aproveitar o feriado, elas têm que redobrar a atenção, porque a presença dos veículos de carga na rodovia vai ser normal. Não vai haver nenhuma diferença, além dos outros cuidados também normais, os cuidados de praxe que nós sempre falamos, em relação à obediência à sinalização, à obediência ao uso dos equipamentos obrigatórios, especialmente cinto de segurança para os passageiros, tanto do banco da frente quanto do banco de trás. Também do dispositivo de retenção para crianças de até 7 anos e meio, as vulgarmente conhecidas cadeirinhas. Leonardo lembra que outubro foi violento na região. O mês fechou com 12 mortes registradas em acidentes na BR-163. Diante disso, a fiscalização será reforçada por equipes de outros locais. Contudo, apenas isso não é o suficiente para evitar acidentes. Nosso mês de outubro, nós não tivemos muito a comemorar na 6ª Delegacia. Nós fechamos o mês com acidentes que causaram 12 vítimas fatais ao longo desses 31 dias de outubro. Nós tivemos 12 vítimas fatais em apenas 5 acidentes. Tamanha foi a violência no nosso trecho que a Superintendência Regional da Polícia Rodoviária Federal está enviando equipes extras para operarem no feriadão na nossa região. Mas lembrando que apenas a fiscalização, ela não vai, por si só, impedir que as tragédias aconteçam. Então, grande parte dessas tragédias que nós registramos no mês de outubro foram causadas por imprudência, imperícia e negligência.